Fala galera, beleza? Fui aqui trazendo mais um vídeo para você de tutorial para quem fez pedido aí, né? De faz quest de a quest de pagas e tal. Como é que faz para entrar? Nesse vídeo eu vou ensinar vocês a fazer a quest de pagas aí, para quem não sabe, né? Para entrar em pagas tem L2. E é muito fácil, pessoal. É só seguir o vídeo aí e você vai fazer certinho. Tem que ter nível, pode ser qualquer classe, a quest, de preferência mago, né? Começa aqui em rune, igreja de rune, conversa com esse NPC aqui, preste ele. Qualquer dúvida também, vai ter tudo na descrição do vídeo. Então pessoal, antes de começar, deixa aquele like para ajudar o canal e se inscreva aí, beleza? Então vamos lá. Você vai no NPC ali, aqui em quest, já pega a quest aqui e vai te mandar para um local. Da quest é True Bay Montegate. Você fala inglês não, vai. Você vai só explicar aqui que eu vou direcionar com outro NPC. NPC Flauro. E chegou o NPC, tá vendo? Flauro, Flashfall, você pega ali, vou te dar uma quest, ó, zoomar, tá vendo? E você vai pegar a quest, já vai no zoomar, já pode entrar em pagas. Vem por aqui, para descer. Essa é a primeira parte, tá vendo? Descendo aqui. Beleza, eu preciso. Fala com a gente aqui. Ela vai te teleportar pra pagar os tempos. Zoomar, que você já consegue abrir essa primeira porta. Vai aqui nessa estátua. Vou te dar full branco, tá vendo? Uma full branco você já pode dar skip. Você volta lá em um. Agora, depois que você der skip, pessoal, você vai lá no Dash Power de novo. Pegar outra quest. Clique aqui, agora ele vai te mandar a Floresta of the Dead. Você vai pro Floresta of the Dead e matar os monstros. Específicos. Vou matar os bônus inimigos, bônus slides e escudos inimigos. Melhor farmar de manhã, tá ligado? De manhã dropa mais rápido no jogo. Tá barra time. Tá de tarde, hein? De noite é chato pra caramba.
Agora é só dar escape e voltar pro fall. Vou digitar o item para você entrar em todos os portos agora. Pagamark. Esse Pagamark você pode entrar em todos os portos, entendeu? Ele vai e volta de novo. Você volta lá pro NPC de Grid de novo. Conversa com preenche Elia de novo. É, preenche. Outro visor. Agora você pode entrar normalmente, abre todas as portas de página. Uma dica que eu dou é você ir pra full resistência Dark, porque os monstros de lá dão muito ataque a Dark e dá muito dano. Se você buffar a resistência Dark, você vai tomar menos dano e fica melhor pra farmar, entendeu? Agora eu vou fazer uma demonstração. Já entrando na Empaga, né? Pra vocês verem que a quest funciona. Preciso só desses dois itens aqui. E é isso, pessoal. Se você gostou, deixa aquele like. Clique em gostei ali embaixo no vídeo, vai ajudar demais o canal. Inscreva-se, beleza? Me ajuda bastante. Qualquer, se alguém tiver alguma dica, opinião melhor aí pra fazer a quest ou um lugar bom, comente aí embaixo. Fala sua experiência aí de pagas pra gente, beleza? Tamo junto, é nóis. Falou!